Entra no nosso site comuns.org.br e conheça o nosso movimento, o Movimento Comuns. E eu te convido para fazer parte, junto comigo. De 5 de dezembro a 2 de fevereiro, nós construiremos territórios livres do fascismo. E precisamos que tu sejas nossa candidata a vereadora ou a vereador em 2020.